Boa noite, pessoal. Aqui é o Paulo Sandins, tudo bem com vocês? Um grande abraço. Estamos começando um novo programa, nosso segundo programa aqui na Repensar, né? E sempre começamos com a notícia da semana, né? E elenquei a notícia da semana, uma matéria que eu julgo ser importantíssima. Hoje, dia 13 de maio, seria o antigo dia da abolição, e nós dizemos hoje que é o Dia Nacional de Denúncia contra o Racismo, né? Então, eu vou ler a matéria, né, para vocês terem uma ideia, né, como nós chegamos até aqui, né, depois de 388 anos de escravidão. Mulher é resgatada no Rio de Janeiro após 72 anos de trabalho escravo numa casa de família. Isso é um recorde. É um recorde para o pessoal da Procuradoria do Trabalho e Ministério Público, né? Ela conseguiu esse recorde funesto, né, sombrio, de ter uma mulher com 84 anos trabalhando em regime análogo ao à escravidão, né? Ela trabalhou para a família. Veio para a família com 12 anos de idade, né? Nos últimos 20 anos... Ah, eu queria dizer que nos últimos 20 anos foram resgatados 58 mil pessoas assim, que estavam vivendo em escravidão. Tá? Isso é um dado muito importante que eu acho que a gente tem que pensar a respeito disso, né? Essa mulher de 84 anos foi trabalhar aos 12 anos de idade, né, e já atendeu a 3 gerações da mesma família, né? E hoje o André Matos Maia é o empregador, né, dessa senhora. Essa senhora tem 84 anos e trabalhava de cuidadora da mãe do André. Da mãe do André. Ela dormia numa sala, na antessala do quarto de empregada, que era usado por eles para guardar coisas. Durante 72 anos, essa pessoa não recebeu salário, né? Nada, sem nenhum direito. Inclusive, quando da descoberta disso, ele começou a ameaçar, né, as pessoas da própria família, né, da moça, dessa senhora, dizendo que ela ia prejudicar a mãe dele, da qual ela nutre, obviamente, um carinho muito grande por tomar conta da mãe, né? Então, quando o Ministério Público e a Procuradoria do Ministério do Trabalho estiveram lá para fazer o resgate, ela falou, né, que eu vou fazer lá fora? Eu quero ficar aqui. Eu tenho medo da vida lá fora. Porque os fiscais ouviram dela. Então, hoje é um dia muito simbólico. Hoje é um dia em que se dizia sempre que existia a abolição da escravatura, quando eu, desde menino, ouvia a professora falando, né, que a princesa Isabel, né, libertou os escravos, né? Isso, na verdade, não foi verdade. A princesa Isabel estava aqui no Rio de Janeiro, o pai dela, Dom Pedro, tinha viajado para a França. Quando ela recebe uma visita, né, não estava marcada a visita do general Deodoro da Fonseca. Deodoro da Fonseca foi ter com a princesa Isabel para falar que ela precisava assinar um termo de abolição dos escravos o mais rápido possível. Na Câmara dos Comuns passava um projeto em que os fazendeiros teriam que indenizar
né, o povo preto que estava escravizado lá, com terras, o Estado também participaria, né, e os grandes latifundiários, com terra e dinheiro. Então, eles não queriam fazer isso. E aí falaram para o general ir em cima da princesa, ele ameaçou declarar a república e dizendo que era ela que ela tinha que assinar aquele documento. Ela assinou o documento, né? E com isso, os fazendeiros expulsaram das fazendas os escravos, as pessoas que estavam sendo escravizadas. Né? E eles foram pra, sem nada, sem direito a nada, uma mão na frente e outra atrás, não levaram pertença, não levaram nada. Eram mulheres, crianças, idosos, enfim, caminhando aquela estrada vicinais das fazendas, sem direito a nada, sem água. Né? E eles fizeram acordo entre eles, as fazendas não se comunicavam, não deixavam ninguém entrar para pedir nada. Eles tiveram que caminhar até a cidade. Daí aquela frase que falam, sem eira nem beira. Eu não queria deixar isso passar, de jeito nenhum ia passar. A nossa luta é a luta pelo povo preto, pelo povo de favela, que vem sofrendo nesses anos todos com esse racismo estrutural que a sociedade, parte da sociedade brasileira, teme em querer manter sob o jugo. E nós vamos dar um basta nisso. Né? Esse é o assunto da semana. Obrigado, gente. Agora, eu tenho aqui nossos convidados, né, que eu tenho o maior prazer em apresentá-los. Né? Eu tenho o Noilton Nunes, cineasta. Aliás, são dois cineastas maravilhosos, né? O Rogério Cavalcante e o Noilton Nunes. Noilton, que é da velha guarda do cinema, já, né, super experiente. E o Rogério Cavalcante, que desponta aí como um dos grandes cineastas aí da nova geração. Eu queria pedir a vocês, eu acho que podia começar pelo Rogério. Rogério, você fazer uma apresentação, falar sobre o seu trabalho, né? E aí, logo após, o Noilton. Tá bom assim? Tá bom. Ótimo. Prazer estar aqui, prazer conhecer o Noilton. Paulo, foi um prazer também. A gente ainda vai se cruzar mais vezes ainda, trabalhar junto. Estou, inclusive, com o roteiro escrevendo aí, o Paulo vai ser um dos meus atores. Uau! Valeu! Eu sou um cineasta que acabei de ser formado, né? Acabei de me formar na UF. Sempre fui cinéfilo, né? Mas comecei minha carreira, meus estudos, né? Quando eu passei a primeira vez para a UF, tentando fazer letras. E aí desisti, fui fazer duas escolas de teatro, querendo ser artista, e depois que acabei essas duas escolas, aí voltei para a UF de novo e aí comecei cinema, e terminei agora, em meio à pandemia. E a minha intenção mesmo, meu caminho, é de ser roteirista e dirigir os meus roteiros, né? Acabei de ter... Tem alguns projetos já escritos, né, inclusive de longa-metragem. Acabei de ser selecionado para o Guiões, no Festival de Roteiro de Portugal. Não sei se vocês já ouviram falar. E também passei nesse edital do Bicentenário, que é esse que eu tenho um roteiro que o Paulo vai... me auxiliar no elenco. Então é isso, eu sou um cineasta em começo, assim, ainda procurando minha identidade, ainda eu sei muito bem, assim, muito mais o que eu não quero fazer do que o que eu quero mais ainda, e tô começando nesse mundo, assim. A primeira vez que eu fiz foi um documentário bem antes de ter noção, assim, de como era fazer cinema. Foi bem intuitivo. Foi em 2013, com uma bolsa que eu ganhei de uma peça infantil no governo Dilma. E aí eu acabei como o dinheiro era muito legal, eu acabei usando aquele dinheiro, além de fazer a peça, de montar a peça, fiz um mini doc também.
Aí depois, sim, depois já entrando na faculdade, na UF, em 2016, que eu comecei fazendo o primeiro curta de ficção, que a minha praia mesmo é ficção. É isso. Aí depois fiz um outro no Elipse, que era um edital de universitário mesmo, e agora esse que o Paulo ajudou a gente na equipe, que é o Arronda, que a gente vai fazer uma exibição para a equipe, e para os convidados lá no Estação Net Botafogo no sábado que vem. Que o Paulo já. É isso. É, Mas. eu queria só assim me informar na bio seu, na fazer uma fala aqui falando de você um pouco, eu acho bacana. Tem inclusive o filme Antes da Onda também fala sobre isso. O Rogério Cavalcante Castro cursou cinema e audiovisual na UF, né, na Universidade Federal Fluminense. Durante a graduação, pesquisou a obra de André Tonassi, orientado pela antropóloga Priscila Falber, né, da Unirio e Museu de Astronomia e Ciências Afins no MAST. Em seu trabalho de conclusão, orientado pela professora Aida Marques, da UF, analisou a percepção do cinema nacional pelos estudantes do cinema da UF. Além do documentário Saci, Começos e Fins, de 2014, fruto de uma bolsa na Funarte, realizou como diretor dois roteiros de sua autoria: o curta Toda Cidade Anda Esquecida, de 2017, inspirada na música Ela Desatinou, de Chico Buarque, e o curta Os Dias que Escondem as Noites, de 2020, que eu estou curiosíssimo para ver, ainda não vi, né? Os dois, Paulo, já estão disponíveis a gente tem uma página no Instagram, tanto dos dias quanto. E lá tem aquele Linktree, né? Que aí tem todos os trabalhos, assim, quem quiser ver, assim. Então é isso. É só uma correção, assim, Toda Cidade Anda Esquecida é baseado na ideia que o Chico teve para fazer a música Ela Desatinou. Porque. Meu avô já me contava essa história desde pequeno, assim, que o Chico tinha visto essa manchete no jornal de uma pessoa em plena quarta-feira de cinzas lá na Presidente Vargas, delirando mesmo depois do fim do carnaval, que era mais pontual antigamente, né? Hoje já não é tanto, né? Hoje o carnaval dura umas 2 semanas, assim. Só teve essa parada por causa da pandemia, mas e aí o Chico teve essa ideia de fazer a música, Ela Desatinou. E essa imagem, assim, sempre quando meu avô me contava, ficava na minha cabeça, assim, era muito forte, assim, a imagem. Então foi a primeira ideia que eu tive, assim, para fazer o filme, e filmei dentro do carnaval mesmo, o Toda Cidade Anda Esquecida, que é o título, é um verso da música da música Ela Desatinou, né? E vocês conhecem a música de 1968? Ela desatinou. Cara, a gente sabe qual é. Muito boa essa música aí. Na época, inclusive, era uma das mais ouvidas, né? Música do disco, do long play do nosso querido Chico, né? É, eu Ela desatinou. acho que foi o terceiro álbum dele, né? Fantástico, fantástico, né? Mestre, né? Ele está, acabando aqui, Os Dias Se Escondem às Noites, selecionado pelo edital Elipse Curta, Universitário do Governo do Estado do Rio, prêmio de melhor curta universitário no primeiro Festival Internacional de Curta do Rio de Janeiro, o FIC-Rio. Acabou de concluir seu quarto curta de ficção à ronda, selecionado pelo edital Lab Curta da FUNARGE, Governo do Rio. Não tô te ouvindo, Paulo. Parou. Ver aqui, peraí, o que que houve? Vamos ver. Teu som falhou na hora que você estava falando. Ah, e agora? Tá dando para ouvir? Agora tá, não tá? Tá, beleza. Nós temos aí na agulha o trailer. A gente podia passar o trailer. Ô Leonardo, vamos passar o trailer do Honda? Hein, Leonardo? Vê se o Leonardo tá aí. Que o Leonardo prepara aí na agulha, já estava na agulha os dois. Separados já, né, para entrar, né? Se ele demorar a entrar, a gente prossegue até a chegada do Leonardo e vamos do Noilton, né? Depois a gente apresenta o trailer do Curta, a Ronda, e depois vem com
com o trailer do Neilton. Ok, gente? Tá bom assim? O Leonardo já está. Já está aí. Flamengo, por favor. Só se você pagar sem dinheiro. Vambora. E aí, bro? Tá afim de uma brincadeira? Tô vacinado. Me beija? Você tá louco, né? Tá de máscara aí? Tá aqui, ó. Não, eu não vou conseguir dar a volta, cara! Ainda por cima eu tô de máscara! Tira a máscara pra correr, então. Tá com distanciamento. Tá? Tudo acabado e nada mais. Você partiu de madrugada e não me disse nada. Isto não se faz. Agora tem gente! Nossa, que milagre! Ai, muito legal! Ah, cara, ele botou no ponto, disparou, não deu nem tempo para pegar a pipoca lá dentro para poder curtir, rapaz. Muito bom, muito bom. Excelente. A musiquinha bacana lá do Bid Marçal, o Agora é Cinza, que vocês devem conhecer, né? Maravilhosa essa música, né? Cantada pelo Mário Reis. Nossa! Muito bom. Aliás, amanhã, Paulo e Noilton, eu estou fazendo um trabalho que também foi selecionado pelo governo do estado, que é uma antessala de um projeto maior, que é escrever um musical sobre o Noel Rosa, porque o Noel, no ano da pandemia, ele faria 110 anos, né, de vida em 2020. Né? E tinham várias comemorações já engatilhada, só que foi tudo adiado por conta dessa pandemia, né? E aí, então, a comemoração dos 110 passou a ser 112. E amanhã eu vou fazer um espetáculo filmado nas calçadas da Vila Isabel, da 28 de setembro. A gente já ia fazer no dia 30, mas caiu aquela chuva torrencial, dilúvio, que naquele sábado retrasado. Vocês lembram, né? Que até teve enchente novamente. E a ideia é cantar 6 músicas do Noel no espaço dele, da Vila Isabel, entendeu? Cada música num espaço da Vila Isabel, inclusive nas letras musicais. Vocês já foram em Vila Isabel, né? Vocês sabem que lá na calçada tem aquelas... Tem as partituras, musicais, né? As partituras das... Né? Naquelas pedras portuguesas, né? É feita na pedra portuguesa mesmo, né? Uhum. E são vários compositores da época, né? Músicas da época. Isso. Uhum. Não é o mesmo, só tem o Feitiço da Vila ali. Uhum. Na segunda quadra ali, depois da estátua dele. Vocês vão fazer por ali. Não vão fazer nem na Praça 7, na antiga Praça 7, nem na quadra da Vila, né? Vão fazer ali na entrada. A gente começa... É um espetáculo itinerante. A gente começa naquela estátua dele, que foi revitalizada agora, que já tinha sido tirado várias vezes, né? Aquela estátua que tem ele no bar, assim, com o garçom. Vocês já devem conhecer aquela estátua, né? Que é o começo ali da 28 de setembro. Depois tem essa calçada. Aí tem o busto dele, que é tipo no meio da 28 de setembro. Outro ponto é a escola da Vila Isabel mesmo, que tem aquele bonecão dele lá, do Noel. E, por último, na Praça Barão de Drummond, que tem o primeiro monumento que foi feito em homenagem a ele, que é aquele violão lá dele, que foi feito até pelo Nassara, né? Logo depois da morte dele, em 1937. Então é isso. Isso aí vai ter um cartazinho eletrônico para convidar as pessoas? Como é que você... Na verdade, a gente vai fazer lá, assim, e a ideia é gravar isso ser um produto para a internet, para o streaming, de 30 minutos apenas, com as músicas do Noel, que foram feitas só por ele, entendeu? Com autoria só dele, sem parceria, porque pela questão até do direito autoral, né? Que dele já, as músicas dele já entraram em domínio público. São músicas, algumas muito mais conhecidas, que é o Pra Esquecer, o Meu Barracão, o X do Problema, o João Ninguém, e a mais conhecida de todas, que é o Último Desejo, né? Que é o maior clássico dele. Pô, legal. Então, dá para ele assistir, né? Dá para assistir, mas é que como a gente vai fazer uma gravação, a gente pode ser meio chato para as pessoas assistirem. A gente quer deixar aberto para as pessoas que estão passando, assim. Ah, né? Tá.
Eu adoro ver a gravação, eu me enriqueço com a gravação. Só estar tá ali vendo, para mim, já é um aprendizado, já é uma coisa bacana, né? Tudo ali é cultura, né? Todo set, toda a parte ali, já aquele movimento todo ali, eu sou apaixonado por tudo aquilo, né? Então, independente do produto pronto, assim, o grande coisa para mim é a equipe, né? Eu percebi muito isso na Honda, quando eu fiquei lá com vocês, que você tem uma equipe extremamente coesa, assim, as pessoas apaixonadas, não é, Hilton? Por cinema, sabe? O pessoal novo, o pessoal super apaixonado, super dedicado, e aí toda madrugada dentro, não tinha problema, tinha que descer, tinha que ir pro esgoto, tinha que subir lá no negócio do Rio Maracanã, descer, correr para lá, correr para cá. Fizemos lá numa rua meio escura lá, né? Chegou até a polícia, chegou para saber o que que era, e a gente, a produção, claro, a produção tomou conta legal das coisas, e assim, mostrou esse amor, eu vi muito esse amor, e assim, isso que me prendeu bastante, né? Isso dá uma qualidade a mais para o trabalho de cinema, né? Fazer a coisa com uma coisa bem assim, né? De dentro, bem, uma bem harmônica, muito... né? Assim, eu tento muito preservar isso no meu set de filmagem. Tenho poucos, né? Claro, não tenho assim uma. Mas vou chegar lá, vou ainda no Hilton, mas eu tento muito preservar isso assim, no set de filmagem, essa harmonia, até para que não comprometa o resultado final, né, do produto, do filme, da arte mesmo. Mas eu acho muito importante, eu acho mais importante fazer o filme e ter esse cuidado com as pessoas do que, às vezes, cuidado com a arte só, pura e simplesmente. Né? Oh, maneiro, maneiraço. Agora vamos lá, Noilton, vamos lá, vamos montar a mesa aí. Vamos trabalhar. Rapaz, eu estava aqui, ó, eu tenho umas gatas aqui em casa, e a gata vai para lá, vai para cá, até a gente estava passando. Aí eu peguei, desliguei, quase que desliga aí o computador, rapaz. Eu estou vendo assim, mas está escuro. Será que estão com problema no computador? O negócio está ficando escuro. Era eu que estava com o computador desligado aqui, rapaz. Ainda bem que eu vi. Vai aí, Noilton. Noilton, tu quer que eu leia a fala de introdução ou você parte direto? Parte direto? Então vamos lá. O som tá bom? Tá ótimo. Tá? Eu ainda estou sob um impacto positivo do evento que nós realizamos no Estação Net Rio, na terça-feira, dia 10. Eu acho que foi um dos momentos mais belos que eu vivi nesses últimos tempos. Nós conseguimos promover um encontro de cineastas que fizeram grande parte da história do nosso cinema. E tudo isso começou porque eu fiquei muito próximo do pessoal lá do Estação, do Cavi Borges e da Adriana Hatz, nesses últimos tempos, né? Já exibi pelo menos uns 3 ou 4 filmes lá nas duas salas, na sala do Estação Net Rio e no Estação Botafogo. E eu, durante a pandemia, eu fiquei muito tempo isolado em Miguel Pereira, na casa do meu filho, que foi praticamente a minha salvação, porque eu moro em Botafogo, no Rio de Janeiro, e ele veio até aqui em Botafogo e falou: não, você e minha mãe vão lá para Miguel Pereira, não vão ficar aí em Botafogo, não. Aí foi, nos levou para lá e nós passamos lá mais de um ano. Nesse período, no final desse um ano e tanto, eu sentia, como a maior parte das pessoas também deve ter sentido, uma necessidade muito grande de encontrar com os amigos, encontrar com as pessoas que mais gostamos, né? E ficamos muito distantes de todo mundo. Muitos amigos morreram durante a pandemia da Covid. O primeiro que foi assim, uma surpresa desagradável foi o Jesus Chediak,
Jesus Chedraque, que trabalhava na ABI, e também comigo, nós fizemos vários filmes juntos, várias gravações, e ela era assim, quase que um irmão, né? A morte dele já foi um primeiro grande impacto. Depois vieram muitos outros, não vou aqui reportar, porque eu fico muito triste quando começo a lembrar de todos os amigos que eu perdi durante a pandemia. Então, terminada a pandemia, me veio essa vontade muito grande de começar a encontrar com as pessoas. E numa conversa com o Cavi, nós tivemos a ideia de promover esse encontro, um encontro que fosse juntando as pessoas que mais nos influenciaram no nosso percurso de cinema. Então, foi um processo difícil de fazer uma seleção, saber quem é que a gente ia convidar, porque são muita gente, o cinema, ele consegue produzir uma enormidade de pessoas de altíssima qualidade de ser humano. Tem ser humanos maravilhosos nesse contato que o cinema promove. Mas nós fomos fazendo essa espécie de garimpagem, porque tinha o limite do tempo, né? O horário que nós tínhamos conseguido lá na estação era dessa terça-feira, dia 10 de maio. Isso que nós começamos a fazer, eu acho que foi mais ou menos março, abril, nós começamos a pensar nesse processo, né? Então, quando começamos a organizar... Fecha aí a porta aí, por favor. Netas e filhas. Então, nós fomos... fizemos uma seleção. Eu comecei esse processo da seleção porque eu queria muito, muito, muito abraçar o Luiz Carlos Barreto, o Barretão, porque nós tivemos um processo antes da pandemia muito delicado, muito assim, íntimo, assim, de aproximação entre nós, né? Porque eu fiz um filme que era acompanhando um pouco o que tinha acontecido com o Fábio Barreto. Fábio Barreto, o filho dele, que sofreu um acidente e ficou em coma durante muito tempo. O Fábio Barreto sofreu esse acidente no Túnel Velho, aqui perto da minha casa. Eu tinha passado pelo local onde o carro dele caiu, o carro dele vinha de Botafogo para entrar no túnel para ir para Copacabana. E caiu na contramão do túnel, né, lá embaixo. Um desastre completamente absurdo. Eu lembro disso. Aí eu tinha passado por aquele lugar algumas horas antes, e de repente eu vi na televisão que tinha acontecido esse acidente. Aí fiquei muito abalado e comecei a tentar saber mais detalhes. Fui até o local, eles já tinham ido para o hospital, fui no hospital aqui em Copacabana, e no dia seguinte voltei. Aí durante algum tempo foram promovidos vários encontros de pessoas ligadas ao Fábio Barreto, lá dentro do hospital. Então a gente dava as mãos, rezava, não sei o quê, aquelas coisas todas. Eu fui ficando muito assim, imbuído de fazer alguma coisa que mantivesse o Fábio Barreto vivo, né? Eu queria mantê-lo dentro de uma possibilidade, cinematograficamente falando, quase como estivesse ainda participando das nossas vidas de cinema. E o filme
O filme se chama Poetisa e conta um pouco dessa trajetória do Fábio. Então, nós ficamos muito, muito ligados. E eu queria muito reencontrar com o Barretão, abraçar o Barretão, abraçar a Lucy, porque foi um processo muito, muito triste, muito, até que ele acabou falecendo ainda no meio da Covid. Né? Aí, exatamente, essa frase aí, essa manchete é muito forte. Então, a partir dessa vontade de querer encontrar com o Barretão, com a Lucy e com as outras pessoas, nós fomos fazendo uma lista lá na estação e chegamos a 20 pessoas, porque tinha a limitação do tempo. Né? Lá nós teríamos de 7 da noite às 9 no máximo, né, para poder fazer um encontro que tivesse uma dinâmica boa, né? Uhum. Isso então, no Estação NET, né? Aqui em Botafogo, que é uma resistência do cinema, né? Porque eles querem fechar a sala, né? E vocês estão na resistência. Estação NET fica ali na Voluntários 35. Uhum. Então, o Estação NET hoje ele está concorrendo ao prêmio Faz a Diferença, promovido pelo jornal Globo, né? E esse evento deve ter ajudado muito a angariar muitos votos para que o Estação ganhe realmente esse prêmio, que ele é muito merecido. Uhum. O que está acontecendo ali dentro é exemplar, é para ser cada vez mais visto, não só do ponto de vista daqui do Rio de Janeiro, mas de todo o Brasil. Aquilo ali é um exemplo para todo o Brasil. Hoje, então, no dia de hoje, foi feita uma sessão com mais de 300 alunos de escolas públicas que foram levados até lá em ônibus especiais para assistir ao filme do Lázaro Ramos. O Alto Resistência. É esse? Como? O Alto Resistência? Medida Provisória. Ah, Medida Provisória. Medida Provisória, que está no Estação. É. Então, aquela sala lotada, aquelas crianças chegando ali, foi assim, outra mostra da possibilidade que nós temos ali dentro daquele espaço mágico. Então, foi feito o evento e foram pessoas incríveis, Ana Maria Magalhães, Carla Camurati, Rui Guerra, não vou citar todos os nomes, que eu vou acabar esquecendo um ou outro, mas foi assim de uma força, cada pessoa que aparecia lá para receber a medalha. E a medalha também era uma estrela da noite, porque a medalha era uma lata de filmes 35mm, né, que tinha o nome da pessoa gravado, e as pessoas recebiam aquele medalhão e cada um fazia uma viagem no tempo, né, lembrando de como é que era inacreditável você receber uma lata daquela para poder fazer o seu filme, né? Você tinha que tirar dentro de um saco escuro, tirava o filme, aí botava no chassi. Era a magia mais mágica que o cinema poderia ter. Então, vencida essa etapa, eu botei na minha cabeça que, a partir de hoje eu estou ainda me recuperando, mas a partir da segunda-feira que vem eu vou mergulhar totalmente no meu novo projeto, que é uma série. A primeira etapa deve ter 8 episódios de 20 minutos, mais ou menos, que nós vamos acompanhar jovens cineastas, escritoras, roteiristas, pessoas ligadas ao cinema, começando a viagem do cinema nos anos 70. A série é ambientada nos anos 70. Então, a partir de segunda-feira, eu vou realmente me dedicar por completo a realizar essa série. Essa série eu comecei a escrever ainda quando estava lá em Miguel Pereira, durante a pandemia. E fui relatando, o primeiro passo foi relatar muitas histórias que eu vivi
no meu começo de cinema, né? E começo de cinema de, algumas, de alguns outros amigos. Uhum. Então, a coisa foi ganhando um fluxo muito bom, até a entrada da Isa Castro, que é uma cineasta paulista, que está vivendo em Trancoso. Então, eu, lá em Miguel Pereira, e ela em Trancoso, na Bahia, nós fomos tecendo os roteiros, que eram muitos roteiros, que foram sendo interligados para compor essa série. A série, eu considero agora o roteiro bem prontinho para entrar em produção. Já fizemos uma primeira escolha de elenco, que eu tô acertando muito bem com as pessoas jovens com que eu pretendo trabalhar. Então, os que vão fazer os cineastas, as jornalistas, as modelos que vão participar dessa primeira etapa, são pessoas de uma beleza incrível. Eu estou assim, animadíssimo com esse encontro com essa juventude. E também porque, à medida que eu vou conversando com cada um deles sobre as particularidades do roteiro, eu vejo que eles não têm a menor ideia do que era fazer cinema nos anos 70. Não tinham, não tem também uma vaga ideia de como é que era a repressão, né, durante aquele período. Então, eu tenho ficado muito acostumado a ouvir mais do que ficar colocando para eles as ideias do roteiro. Então, eu tenho ouvido muito o que essas pessoas estão... depois de receber o roteiro, os impactos e as coisas, os desafios que eles começam a sentir para tentar interpretar aqueles personagens. Então, nós estamos trocando muito, e eu acho que é uma coisa muito boa que nós estamos desenvolvendo. Mas, Noite, meu querido, eu acho legal eu ler o que você mandou sobre você. Por quê? Porque é um documento, esse programa fica como um documento também. Muita gente precisa conhecer, né, o trabalho do Rogério Cavalcante, o trabalho do Noilton Nunes, saber mais sobre vocês. Né? Eu queria também falar que eu fiquei assim, eu estive presente lá na entrega desse prêmio, e eu fiquei extasiado, porque eu nunca pensava na minha vida em encontrar Cacá Diegues, Barretão, Carla Camurati, Ana Maria Magalhães, enfim, uma série de mestres do cinema brasileiro, você, uma série de mestres, que estavam ali. E, assim, não tinha aquele tapete verde, não tinha aquela holofote lá fora, não precisa, é a brasileira no meio de um governo, de um estado de... que a gente se encontra, né, no governo fascista que quer destruir a cultura, né, que está aí tirando dinheiro da educação, da cultura, da saúde, tudo. Né? E a gente... Eu falei, meu Deus, tinha uma hora que eu fiquei paralisado olhando aquilo, que eu queria abraçar todo mundo. É lindo demais aquele pessoal todo junto, sabe? Então, eu acho importante, sim, que é um documento. Eu tenho aqui, ó, mandou para mim, o Luto mesmo, né? Ele nasceu em Campos do Goytacazes, estreou no cinema com Neblina em 68, curta premiado no Festival de Cine Paissandu, ganhou a Jornada Internacional da Bahia com o filme Leucemia em 78, o filme Anistia, ambos realizados em plenos anos de chumbo, co-dirigiu com Gé Celso, né, o Rei da Vela, ganharam 3 Kikitos no Festival de Gramado e foram para o Festival de Berlim em 84. Noilton inventou os projetos Cineastas do Mês, no Centro Cultural Banco Brasil, que filme é esse? Caravanas Euclidianas. Tem mais de 70 filmes, entre curtas e longas, como diretor, roteirista, fotógrafo e montador do Daime Santa Maria, no Acre. Até Você Já Abriu os Olhos. No Xingu, Noilton é conhecido como cineasta da paz, pois fez A Paz é Duradoura e A Utopia da Paz. Nos últimos tempos, realizou um longa por ano. Cinebiografia de Silvio Tender, A Diplomata que Salvou a Humanidade, filme ecológico que participou da Conferência do Clima em Paris, Lentes Filmes, apresenta Poetisa e Deonor de Ouro,
todos produzidos através de ações entre amigos, sem usar um tostão de recursos públicos. Agora ele está se preparando para fazer o médico do povo sobre o processo de implantação da homeopatia no Brasil e para gravar a série de ficção O Que Era a Vida, sobre jovens cineastas, jornalistas e escritoras nos anos 70 vivendo seus amores e dores em meio à ditadura. Isso é muito importante ler para as pessoas que estão lá nos escutando conhecer vocês mais. Assim, eu sei que pode parecer assim, uma coisa meio assim, meio formal, mas não é. É legal saber de vocês, que vocês estão aí fazendo cinema, vocês são resistência, né? E é importantíssimo ter vocês aqui. Programa, eu gostei, né? Gostei. Lembrou muito bem essa minha trajetória. Essa série, eu esqueci de dizer, o título dela é esse que você falou, O Que Era a Vida. Além dessa série, eu também estou já com meio caminho andado para realizar um documentário que se chama O Médico do Povo, que é sobre um francês que veio para o Brasil para implantar a homeopatia em 1830 e pouco, viveu aqui no Brasil durante muito tempo e acabou sendo convidado pelos fazendeiros da região para ir socorrer as pessoas que estavam com alguns problemas de saúde. Ele socorria os escravizados, mas também socorria as pessoas das fazendas. Uhum. Esse O Médico do Povo é também outro empreendimento que eu quero começar a botar na vida, na roda, imediatamente. Então, são dois projetos que eu vou começar a tocar agora com bastante intensidade. Agora, eu estou com O Que Era a Vida na agulha para passar aqui, tá? Então, um fechamento, eu vou botar O Que Era a Vida e aí a gente volta a conversar. Eu também queria manda abraço. Sobre a Cinemateca Brasileira, que voltou hoje a funcionar, depois de estar paralisada desde 2019, né? Depois daquele incêndio, do aguaceiro, aquele negócio todo, eu queria falar um pouco disso, que essa Cinemateca é importantíssima para a memória do cinema nacional, né? Então, vamos... Ô, Leonardo, você está na agulha aí? O Que Era a Vida? Você podia soltar para a gente aí? O processo de realização da série O Que Era a Vida, ambientada nos anos 70. Laura é uma estudante de comunicação que vive na época da ditadura, nos anos 70, e ela vai em busca dos sonhos dela para mostrar histórias reais, histórias fortes, através do jornalismo investigativo. Então, é uma garota muito batalhadora, sonhadora e forte. O Que Era a Vida? O Que É a Vida? É uma série para televisão de 8 episódios com duração de 20 minutos cada, escrita durante a pandemia no Hilton, nas Montanhas Azuis de Miguel Pereira, e eu aqui no sul da Bahia, um pequeno dilúvio em Trancoso. Vamos ver. Sendo convidado para vivenciar o personagem Natan, um jovem cineasta na série O Que Era a Vida. Um jovem cineasta que está no início de sua carreira, vivenciando amores, dores, filmes, conflitos, sonhos, durante a ditadura militar. Quero continuar viajando com uma equipe. Eu quero me deslocar por todas as regiões do país. Eu quero levar espetáculos por todos os cantos. Eu quero voltar para a Feira de Caruaru. Eu quero voltar para o Xingu e levar os artistas daqui para tocarem com os artistas de lá, dos povos indígenas. Ah, eu quero falar de toda a nossa cultura, valorizar a cultura do povo brasileiro. Quer ir comigo, Natan?
Tudo bem, só um pouco confusa. Muito confusa. O professor Nestor me ofereceu um estágio no Jornal do Brasil. Fomos para o apartamento dele no Leblon. Ele me encheu de caipirinhas. E você caiu feito uma patinha. Pelo menos ele é gostoso. No momento em que ninguém quer encontrar ninguém, você conseguir que sua ex-mulher vá até sua casa para cuidar de você, é uma vitória. Eu me chamo Pietra Canli, tenho 23 anos, sou moradora da Baixada Fluminense de Nova Iguaçu, sou atriz e professora, estudante da Escola de Teatro Martins Pena. Eu sou a Isis Carioca e estou aqui para representar nessa série chamada O Que é a Vida, a Teresa, uma cineasta jovem que quer mostrar para a sua geração toda a sua paixão pelo cinema e como ela vê a sua vida. Faço parte do grupo de teatro Nós do Morro há 16 anos. E eu vou falar um pouquinho sobre a personagem Leila, né, que é modelo. Então, a nossa ideia principal é romper com esse estereótipo. O que vem na sua cabeça quando você pensa numa modelo? Você tem razão. Eu não posso ser tão fraca. Ontem tive uma aula que me deu muitas esperanças. O professor falou sobre um jornalista argentino que acompanhou a Revolução Cubana. É isso que eu quero. Quero acompanhar gente interessante, que pensa, que sonha. Quero me envolver em processos importantes para a humanidade. É uma profissão difícil. Muitos e muitas se transformam em prostitutos, prostitutas, nas linhas editoriais de jornais e de TVs. Natan, querido, estou voltando da Embrafilme. Entreguei lá os negativos do meu primeiro curta. Emocionada, muito emocionada. Já está programado para estrear junto com o Tubarão. E consegue imaginar, né? Vai ser visto por milhares, por milhões de pessoas. Começa a viver de cinema. Com o dinheiro que eu vou receber, já posso começar meu próximo filme. E volte logo, viu? Pra podermos comemorar juntos na cama, meu amor. Dou aula também na Rocinha, no complexo do PPG. Recentemente, agora ganhei 2 prêmios de melhor ator, um no Festival de Juiz de Fora e outro no Festival do Maranhão. Estamos prontos para entrar em ação. Luzes, câmaras, ações. Já! Bom, gostei. Muito bom. Não é bem um trailer, isso aí mais ou menos é uma espécie de depositário de apresentações, né, das pessoas que vão trabalhar no filme, e ao mesmo tempo já começo a mostrar alguns cenários naturais onde nós vamos ambientar as cenas. Mas me dá um ânimo muito grande ver isso agora, para se passar o fim de semana de molho ainda, mas a partir de segunda-feira me declarar por completo fazedor dessa série. Uhum. Que bacana, meu. Que bacana, muito legal mesmo. Pô, essa iniciativa é fantástica, vai trazer a história de muita gente, né, daquela época
que as pessoas estão começando, muito bacana, né, com um grupo jovem, né, que está aí fazendo cinema, né, eu acho que tem umas coisas assim que são fantásticas. Eu falei assim, calhou de eu convidar Rogério e Noildo para virem no programa, e os dois estão assim, trabalhando uma coisa assim com essa juventude, e que é muito legal, os atores novos, né, preparando eles, né, enfim, fantástico. Eu gostaria de tocar num assunto que, para mim, que eu falei que eu cheguei a falar com vocês, eu acho, né, que é sobre a Cinemateca, né, que está sendo aberta hoje, está, né, sendo reinaugurada hoje. Né, estamos aí com o filme As Pragas, do Zé do Caixão, do... Como é que é o nome dele? Deixa eu ver aqui. Mujica, né? O Mujica Marins, né? A Praga de 1980, que foi recuperado, né? Graças ao pessoal que são a Sociedade de Amigos da Cinemateca, a SAC, né? Eles fizeram esse trabalho, porque eu acho que, não sei se o público sabe, mas a Cinemateca pegou fogo, né, em 2019, né? E foi feito um total descaso do governo. Caiu teu som, o Tantins. Caiu o som, Paulo. Vou voltar aqui. Caiu novamente. Sem som. Teu som está desligado. Liga o som. É. Então falamos nós. Fala aí, Rogério. Agora foi? Abriu? Foi. Sim. Foi? Beleza. Só assim, eu estava citando o caso da Cinemateca, e justamente no momento em que parou o som, que eu acho importante falar isso. Né? O descaso é tão grande com o cinema nacional, através desse governo nazifascista, e eles... só para vocês terem uma ideia, né, naquele incêndio, o Corpo de Bombeiros parou de trabalhar porque eles chamaram o pessoal terceirizado e eles não pagaram eles. E os bombeiros pararam de trabalhar por não receberem. Isso na época do Mário Frias, que era secretário de Cultura do Ministério do Turismo. Né? Então, quer dizer, o esforço geral, né, da classe do cinema... com o pessoal do SAC, né, que são a Sociedade de Amigos da Cinemateca, eles conseguiram voltar, né, agora e vai estar sendo inaugurado. Né. Isso aí é uma coisa importantíssima, porque eles estão guardando a memória do cinema nacional lá, estão refazendo muita coisa que foi perdida durante o tempo. Né. Eu, no dia da apresentação da entrega dos prêmios, Noilton, eu cheguei a ouvir uma cineasta falar sobre uma daquelas caixas que ela perdeu com o filme dela. Não sei se foi a Ana Maria Magalhães que falou, não sei, está lembrado disso que ela falou? É. Que tinha que caminhar com as caixas, né, para ir para lá e para cá nos festivais para poder tirar o filme na época. Né? E aí uma hora sumiu um dos filmes dela, que ela foi participar do festival. Então, isso são coisas, são histórias importantíssimas para a gente saber, né? Né, Noilton? As datas de filmes realmente assim, mexeu com todas as pessoas que participaram desse primeiro encontro lá na estação. O Rui Guerra, por exemplo, ele falando do amor que ele tinha por aquelas latas, a Tetê Moraes, todo mundo assim, lembrando, meu Deus do céu, como era inacreditável a gente ter uma lata daquele tamanho, tirar de lá de dentro o filme virgem, botar para... E hoje você chega com... Hoje você não chega com nada, você pode fazer com o celular, você pode fazer teu filme. Então as coisas entraram num processo muito grande de transformações. Eu estou com dois filmes prontos para serem lançados, que eu fui terminando também durante a pandemia. Um se chama Edeor de Ouro, que é sobre o sambista Edeor de Paula, que fez
o samba-enredo Os Sertões, esse samba-enredo clássico, conhecido, é um dos mais conhecidos, dos mais editados, né? Mais repetidos em todos os carnavais, aqueles marcado pela própria natureza, né? Sobre a Guerra de Canudos. Então, esse filme está pronto, é um documentário que já teve uma primeira exibição no Estação e agora deve entrar num processo de distribuição melhor. E também um outro que eu terminei agora, não faz duas semanas atrás, que é eu comecei a fazer uma série de entrevistas e gravar vários depoimentos com as pessoas que participaram do filme A Paz Adorada, a saga de Euclides da Cunha, que eu fiz há 30 e tantos anos atrás. E fui recolhendo esses depoimentos e fui transformando, primeiramente, numa espécie de série. Fiz 5 episódios de mais ou menos 20 minutos. E depois juntei-os e agora eu tenho um longa de 1 hora e pouco que conta o processo de realização desse filme, que foi um processo muito longo, mas teve momentos assim de rara beleza, de que eu gosto muito de lembrar. Então, esse é um filme que eu pretendo lançar rapidamente, agora nessa nova vida que o Estação está abrindo. Então, estou com armas e bagagens pronto para a batalha. Uhum. Inclusive, o Fronteiras, que era o nome inicial do filme, lá sobre Canudos, eu conheci, eu era amigo e era vizinho do Oscar Saldanha, né? Então, eu acompanhei esse processo, de certa forma, né? Acompanhei a feitura do elenco, né? O Breno Moroni, né? Enfim, Ari Fontoura, da dona Fernanda Montenegro, enfim, uma série de gente que ia fazer o filme ia ser em preto e branco. Quer dizer, eu conversei muito sobre esse filme na época, né? Estava muito, tinha aquela expectativa, né? De ser um documento importante, né? Eu estava com o Zé Dumont, que é um ator muito conhecido, né, de cinema, teatro, televisão, e eles iam montar com o Bede Paiva no teatro Canudos, né? E aí ele foi lá na Serra de Cocoricó e foi fazer a pesquisa do personagem. E quem ensinou a ele, falou sobre, que sabia tudo sobre Canudos, era um brasilianista. O sujeito era um estadunidense que conhecia tudo mais de Canudos, assim, até mais do que aquele que morava lá, né? Porque Canudos foi a maior guerra de guerrilha das Américas, né? E foi de uma importância vital, né, para muita gente. Muita gente até copiou algumas coisas de Canudos, né? Veio a Nicarágua lá com o Sandinista, né? Sandino, a história do Sandino é muito parecida com a história do líder também de Canudos, né? Eles achavam que tinham matado o sujeito aparecia em outro lugar. Mas não matamos o Sandino aparecia em outra província, né? Assim era Antônio Conselheiro. Eles achavam que o Antônio Conselheiro era uma pessoa. Antônio Conselheiro era eles todos, né? Então era uma coisa fantástica, né? É uma experiência fantástica. Eu acho que a gente vai querer assistir, muita gente, eu estou louco para assistir, né? Eu pedi aí para o... Vocês leram os Sertões? Vocês leram os Sertões? Evidentemente, né, Anuilton? Como? Você leu os Sertões, evidentemente, né? Eu vou dizer para você quando que eu li os Sertões. O meu pai, ele tinha assim, achava que eu poderia ser um escritor, né? Me incentivava muito a escrever. Um belo dia ele chegou em casa com um recorte de jornal dizendo que ia haver um concurso literário sobre o centenário de nascimento do Euclides da Cunha. O centenário de nascimento do Euclides da Cunha era em 1966. Eu tinha 16, 17 anos. Aí, no dia seguinte, eu li aquele recorte de jornal, já fiquei meio espantado, eu nunca tinha ouvido falar em Euclides da Cunha. Aí, no dia seguinte, chego em casa, na sala, na mesa da sala, estava lá os Sertões, o exemplar do livro Sertões. Aí, eu peguei aquele livro, todo mundo que eu fui conhecendo depois
dizia que a primeira parte, a terra, é dificílima, as pessoas não conseguem, né, a maior parte dos leitores não consegue ultrapassar a leitura da terra. Só que eu li a terra como se fosse assim, a das maiores delícias, né, literárias que eu já tinha conhecido, né? Então, entrei assim, com uma facilidade muito grande, atravessei a terra, cheguei no homem, né? A terra vai mostrando aquele ambiente dos sertões da Bahia, né? vai relatando muito bem. Eu fiquei até com algumas frases assim, gravadas para sempre na minha cabeça, né? A primeira frase que abre o livro como é que é a frase? Agora me sumiu, mas eu tinha essa frase na ponta da língua. Daqui a pouco eu vou lembrar. Uhum. Aí depois eu fui entrando na parte da terra, do homem e finalmente da luta. Então eu li o livro como se fosse assim um gibi. Eu lia muito gibi naquela época. Então aquilo foi assim uma delícia. Eu estava na fase maravilhosa de leitor, de adolescente, né? Ali foi quando eu entrei muito em tudo quanto era literatura que chegava às minhas mãos, os escritores russos, os escritores franceses e os escritores brasileiros. Então, ali realmente eu me formei como um leitor, né? E o Sertões me pegou de uma maneira profunda. Passado muitos anos, eu fui fazer cinema e o livro não saía da minha cabeça, então eu fui fazer um roteiro. O roteiro também demorou muito tempo, mas foi sendo muito bem arrumado, como o Paulo Roberto falou. Muitas pessoas participaram. O Saldanha foi uma pessoa que deu contribuições muito boas. Então, o filme teve dificuldades imensas, que eu conto muito bem nesse documentário que eu estou lançando agora, que se chama A Utopia da Paz. Aliás, eu quero exibir esses trabalhos da melhor maneira possível em tudo quanto é canto. Então, Paulo Roberto, estamos à disposição para fazer projeções virtuais, projeções presenciais, à vontade. Então, essa dificuldade que tu cita, o Rogério ele passou durante um período, depois que terminou Ronda, né? Ele passou durante um período também essa dificuldade para fechar a parte de pós-produção, né? Eu queria que o Rogério falasse um pouco disso, de construir um filme, você ter o equipamento, você ter essa verba inicial, essa verba para a produção do filme, né? Conseguir trabalhar isso de forma... Porque as produções agora no cinema está tendo muito pouca verba, né? Isso é uma coisa que rareou muito, né? E nas universidades, devido à falta de investimento nas universidades, né? Eu acho que você se formou numa época em que ainda era governo Lula, né? Se eu não estou enganado, né? Governo Lula, governo Dilma, né? Que ainda tinha dinheiro, o dinheiro da universidade. Eu me formei agora, na pandemia, em 2020. Tu já formou agora. Mas tu chegou a pegar a época boa ainda que da universidade, que ainda tinha equipamento, ainda existia investimento, porque foi retirado o investimento, né, das universidades, né? Não, agora é um absurdo. A gente ouviu há umas duas semanas atrás esse dinheiro da cultura sendo desviada para a cultura de armas, né? Vocês viram. Então, é uma coisa que é aterradora. A gente já sentia esse clima que ia acontecer isso na virada do... Eu acho que desde do impeachment, quando começou a se ensaiar aquela coisa do impeachment, a gente já começou a ver aquelas pessoas fazendo aquelas performances com pompons, vestidos de verde e amarelo lá. Uhum. A gente já começou, mas a gente estava ainda descrente ainda que podia dar nisso, né? Uhum. E agora a gente chegou num nível de... Eu confesso que ainda estou com muito medo ainda, receio de a gente ter mais 4 anos disso, né? Coisas que acontecem como essas aí da Cinemateca, né? Vocês sabem que algumas coisas do Glauber acabou se perdendo nessa
nesse incêndio aí, né? Não filme, mas assim, documentos dele, até manuscritos mesmo, né? Coisas que deixou para lá quando tirou de lá do tempo Glauber ali em Botafogo, né? As coisas foram para lá, né? Aquele material que tinha do Glauber. Realmente a história desse material do tempo Glauber é também muito comovente, porque eu também acompanhei muito isso de perto, porque o tempo Glauber é aqui do lado da minha casa, eu moro na rua Dona Mariana, o tempo Glauber é Sorocaba. Acompanhei todo o processo, a Paloma, Dona Lúcia Rocha, foi para mim uma mãe, né? Eu tinha minha produtora durante algum tempo, a sede dela era dentro do tempo Glauber, e depois também eu tive um problema dessas coisas que você fica muito desesperado, sai de casa, não sei o quê. Eu fui morar no tempo Glauber, então convivi com todos aqueles fantasmas do Glauber durante algum tempo. Mas com essa mostra que você fez agora aí, dessa manchete desse infeliz aí falando que nós temos que fazer eventos para promover armas, eu quero reportar a frase. Eu terminei a minha apresentação lá no dia 10, lá na estação, com a seguinte frase: a indústria bélica está tornando o ser humano insustentável no planeta Terra. A indústria bélica está promovendo a insustentabilidade do ser humano no planeta Terra. E Hollywood é cúmplice dessa tragédia pré-estabelecida, pré-editada. Nós estamos vendo esse processo dessas guerras que estão acontecendo em 58 países no mundo, estão em guerra. E essa guerra terrível que está acontecendo lá no leste europeu, agora, inclusive, com essa coisa da Finlândia e da Suécia querendo entrar para a OTAN, e a Rússia já deslocando armas nucleares para a fronteira entre a Finlândia e a Suécia, já deixa claro que aquilo ali vai ser um caldeirão sem perspectivas de ter uma saída saudável. Nós estamos num momento muito delicado das nossas existências aqui na Terra. E uma das campanhas que eu faço sempre, toda vez que eu tenho chance, é de dizer que a humanidade só tem uma saída: transformar a indústria bélica em indústria de produtos, de bens para a paz. Adeus às armas. Totalmente contra essa política que esses infelizes que estão no poder hoje estão desenvolvendo. Quanto ganha um infeliz desse que fica dizendo comprem armas? Eles devem ser sócios das fábricas de armas aqui do Brasil e do mundo, né? Para querer dizer para o povo brasileiro: compre arma. Como que vai comprar arma se não tem arroz, se não tem feijão, se não tem o básico para a sua sustentabilidade? Vai comprar arma para quê? Então, nós temos que bater de frente contra esses monstros que estão ultrapassando os limites de possibilidade de vida nessa Terra. Ele, há um tempo atrás, o Bolsonaro até falou, né, esse negócio de você tem que parar de pensar em comprar feijão, tem que comprar uma arma. Hoje a gente não consegue nem comprar feijão. Que loucura, né? Completamente fora da realidade, é uma coisa absurda, que estimula a violência. Essa lei reuniu, usando aí esse dinheiro todo, e já saiu a primeira leva, né? Parece que foram 527 mil reais já para Taurus, para a produção desses livros, já é no pacote, né? Ele já adiantou esse pacote para eles lá. E vocês sabem que eu sou ativista na área de direitos humanos, né? E assim, eu digo a vocês: o armamento utilizado em geral, né, por garimpeiros, madeireiros, né, essas armas que todo mundo acha que entra pela fronteira, não entra pela fronteira. É muito fácil obter uma arma Taurus aqui no Brasil. É muito fácil, através das firmas de segurança privada, né? Então, a gente precisa, sim, combater essa violência e mostrar, né, o papel de vocês, cineastas, para a gente, para nós, a população brasileira, é importantíssimo, porque vocês refletem a sociedade para nós.
Né? E o trabalho e o cinema é visceral. Qualquer movimento que vocês venham fazer, vocês apresentam, por exemplo, o Rogério vai apresentar agora numa sessão fechada o filme, né? Mas certamente já deve ter uma casa para apresentar o Ronda. Né? O Ronda toca num ponto importantíssimo, né? Que é um ponto que a gente está vivendo. Eu participei de um programa há pouco da Heloise, que a Heloise é aqui no canal. A Heloise é uma trans, é uma mulher trans. E nós conversamos sobre esses assassinatos, né, das pessoas trans aqui no Brasil, estimulado mesmo por eles. Né? Porque quando você estimula a compra de arma, você tem esses assassinatos aí que você pega o noticiário, você abre e está lá o bombeiro que mata o rapaz e dá tiro no rapaz do McDonald's, é o outro que resolve porque o sujeito, a outra pessoa tem uma outra escolha, tem uma outra visão de mundo, ele resolve atirar porque ele acha que aquilo ali fere os princípios dele, aquele negócio assim, eu sou contra casamento gay, mas você foi pedido em casamento? Não, então por que tu é contra? O cara nem sabe, meu irmão. Então, assim, essa propaganda de violência que o governo vem trazendo, isso vem atacando a sociedade brasileira, que não reflete o que ela é. Nós queremos o nosso país de volta. É isso. Nós temos gente muito boa, nós temos muito amor para dar, muita coisa boa para fazer nesse país, né? E a gente se perdeu, o nosso país está se perdendo, a gente está vendo um troço que não é o nosso país, né? Nós lá atrás falamos que não queríamos armas, já tínhamos dito, né? Eu conheci o Paulo Roberto através desse processo que nós estamos vivendo agora, de promover encontros nas casas das pessoas, né? Formar comitês para enfrentarmos essa situação que está vindo por aí. Então, eu já estou participando desse comitê de Botafogo, do comitê de Humaitá, do comitê de Laranjeiras, e acho que isso aí é o ovo de Colombo, isso aí é o grande, a grande luz que vai iluminar o povo brasileiro. Nós temos que fazer comitês em tudo quanto é canto. Uhum. Eu já participei de um comitê no Leme, no Chapéu Mangueira, na Babilônia, e depois também lá no Vidigal. Então, é realmente essencial para a nossa vitória no primeiro turno. Temos que ganhar no primeiro turno, não temos que dar chance para o inimigo. Então, a vitória no primeiro turno é fundamental. Então, eu acho que, a partir de agora, acabou a brincadeira. Não temos mais que ficar esperando. Nós temos que botar a nossa cara mesmo, nós temos que ir para as ruas e começar batendo de cabeça em cabeça, de neurônio em neurônio, dizendo, meu amigo, pense bem no que você quer para os seus filhos, para os seus netos. Nós não podemos deixar que o nosso país fique entregue a esses neofascistas tropicais. Isso aí já é uma coisa que a gente, eu pelo menos, vomito a toda hora que eu vejo uma manifestação desse tipo de gente. Então, a nossa responsabilidade no momento agora é ocupar todos os espaços. Exatamente. E imagináveis e inimagináveis. Tudo quanto é espaço. Por exemplo, essa repercussão que está tendo desse evento que nós fizemos lá no Estação, ela está sendo assim, uma avalanche de reprodução de fotografias, de vídeos e de comentários tão grande que isso acaba chegando nas hostes inimigas. Os inimigos começam a tomar um susto. Ué, os caras estão entregando um medalhão desse, o que é isso? Então, a notícia é boa, a coisa saudável, começa a bagunçar o coreto do inimigo, porque é tão poderosa essa coisa, né, que nós produzimos, a cultura, que ela precisa realmente invadir o mais radical dos espaços. Nós temos que tomar conta de todos os caminhos que estão pela frente e chegar ao maior número de pessoas possível. Vou dizer uma coisa aqui, ó. Eu até vou convidar o Rogério para vir no nosso comitê, dar uma fala ali na praça, porque você, como cineasta, é importante ter uma participação também. Se você quiser, você já está antecipadamente convidado para vir aqui ou no Humaitá,
Eu vou, dar, vou te mandar os horários do comitê. Mas tem uma fala do nosso querido Silvio Tender, que ele falou para mim, numa reunião que nós tivemos com o grupo de teatro, ele falou, olha, o jogo está sendo jogado. Eles não ganharam. Né? Eles só vão ganhar se a gente sair do campo. Né? A gente está jogando no campo deles, com a bola deles, com a regra deles, com o juiz deles, mas a gente vai ganhar essa partida. A gente vai ganhar o jogo, porque nós não vamos desistir, nós somos desistência. Porque, né? Porque mesmo depois que a gente ganhar, a gente ainda tem um processo de restauração do que foi perdido nesse tempo, que foi horrível, foi terrível. A gente nem se dá conta assim, de quantas coisas foram desmanteladas e quantas coisas também a gente vai ter que rever para poder não ter um reflexo no futuro desse kit de desmantelamento que teve. Já caiu o número de pessoas pretas e pardas que entraram na faculdade. A pobreza aumentou. O número hoje saiu... Foram 33% a mais de mortes de LGBTfobia do que o ano passado. Cada vez mais aumenta. E esse kit de lavagem cerebral em cima de um idealismo, de um passado conservador, de uma coisa que fica acima do valor do que é humano, né? Isso é que é impressionante, assim, a gente não ter mais essa feracidade agora assim, nos olhos, essa gente que tem essa raiva de tudo, que tem raiva de todas as opiniões que são diferentes, de tudo que é bom, né? Só uma pessoa que tem raiva, que é criar essa cultura da arma que só serve para permitir nem o nosso preservamento, assim, a preservação do ser humano, né? Porque é quase um autossuicídio da sociedade, né? Uma coisa, uma loucura, assim, essa coisa que está acontecendo. Então, a gente tem que bater nessa tecla mesmo, principalmente no ser humano, né? Do valor do que é humano, né? Uhum. É isso aí. Estamos aí, a luta vai continuar, né? Quando a gente abrir esse programa aqui, esse programa está com uma trincheira de luta, né? Não é simplesmente, meramente apresentar as coisas. A gente vem com pessoas que são importantes para a gente na cultura, mostrando a resistência lá da atividade que o Lutor fez lá, mostrando esse trabalho importantíssimo que é a Ronda, né? Que esse filme ele fala e toca no assunto muito importante, que está em discussão pela sociedade brasileira, né? E que tem avançado, sim, né? Porque eu conheço os grupos LGBT, quem mais? Eu tenho pessoas que estão ligadas à minha campanha, estão comigo, e que têm projetos nessa área. A gente vai avançar e a gente já está avançando, porque eles não vão conseguir vencer, né? Porque isso é expressa a vontade da nossa maioria. A população brasileira é preta, entendeu? E hoje é dia de firmar isso, né? Nós não somos brancos, nós somos pretos, tá? A nossa cultura, a cultura brasileira, ela basicamente veio da África. A gente precisa reconhecer o nosso povo, se reconhecer, né? Para a gente assumir uma posição como sociedade, como país, com soberania, com tudo isso, né? Esse fascismo requentado, essas historinhas que vêm aí de que eu vou votar em outro no primeiro turno, isso aí é um erro. Eu estava vendo o Bem-vindo Siqueira falando, não tem como passar mais à esquerda. Para você passar, me passar, eu estou à esquerda. Para você me passar, você vai ter que ir para a direita. Então, não adianta querer fazer esse tipo de jogada, que eu vou trabalhar no primeiro turno, não, mas no segundo, não. A gente precisa expulsar esses nazistas, esses fascistas do poder. Então, vamos dar a mão, gente. Vamos todos juntos. Isso está na cara. O que o estadista, que é o presidente Lula, é um estadista, uma visão, um visionário que conseguiu observar isso e trazer, né, no bojo da campanha todo mundo junto. Ele falou, não sou presidente da esquerda nem da direita, eu quero ser presidente do Brasil. Né? Então, um homem desse, que teve dois mandatos, né? Com sucesso... E essa versão ao Lula e ao PT foi tão criada, né? Foi tão criada por essa turma, né? Que a gente não via isso há um tempo atrás. Né? Não tem lógica para isso. Assim, não,
Você vai olhar assim, os números ou alguma coisa de corrupção ou então os prós e os contras, mas as pessoas não estão pensando nisso. Elas vão cegamente nesse discurso de Lula, até hoje chamam Dilma também de... Acho que a sua campanha, Paulo Roberto, é muito importante, que nós temos que entrar com muita gente nos congressos, no, nas assembleias, nas prefeituras do Brasil inteiro. A transformação que nós precisamos fazer depende muito de quem estiver à frente dessas casas importantíssimas para o processo de mudança no país. Então, agora, por exemplo, nesse fim de semana, eu vou participar de alguns movimentos dos comitês e também fui convidado para uma chuchuzada com Lulas. Mas eu falei, olha, eu acho que a gente tem que tomar cuidado. Esse prato chuchu com Lulas, ele tem que ser com muito molho de tomate vermelho. Exatamente. Isso aí, com certeza. Né? Eu acredito em ressignificação das coisas, Rogério. A gente hoje, eu estava vendo a Haddad, a gente tem toda a razão. A bandeira do Brasil é impressionante. É. Não, a gente está trazendo ela para as manifestações, né? É a nossa bandeira. E a gente está ressignificando as coisas. O Haddad falou uma coisa que é super importante. Gente, não existe mais o antipetismo, agora é o antibolsonarismo. Nós já passamos por essa fase, já provamos, né, com o nosso líder lá, que ficou quase um ano, ficou um ano preso lá, né? Foi o quê? 380 dias preso, né? Foi isso? Ele ficou um tempão preso, né? Então nós já pagamos um preço alto para que a sociedade brasileira visse o erro que estava sendo cometido. E hoje nós temos, sim, o antibolsonarismo, né? Quando a gente não fala mais fora Bolsonaro, hoje a gente fala Lula lá. Né? Então, outra coisa que nós temos que fazer, além de botar essas frases cada vez mais presentes, chega desse ódio de fora Bolsonaro, realmente é Lula lá, e também bandeira do Brasil nas nossas mãos, e camisetas amarelas com o nome Lula 13 atrás e na frente qualquer menção sobre os nossos trabalhos. A bandeira, a camisa e as frases importantes para esse momento, elas têm que se espalhar como vento. Gente, ó, o programa passou assim, varado pelo tempo, porque está bom demais. O Rogério e o Doento aqui, a gente vai embora, né? Mas já está na hora já de fazer encerramento. Eu queria pedir as falas finais aí do Doento, do Rogério, tá? A gente fazer a finalização. Um programa maravilhoso. Eu sabia disso que ia ser maravilhoso. Olha, foi iluminação, assim, viu? Os nomes de vocês dois para esse programa. Muito bom. Muito bom. Então, eu só quero agradecer. Eu estou na fase, depois desse evento de terça-feira, eu só agradeço. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. E vamos em frente, porque o nosso momento é agora. Não é daqui a um ano, dois anos. O que nós estamos sentindo e tudo que nós precisamos fazer é para ser feito agora. Todos os nossos sonhos, todos os nossos desejos, todos os nossos filmes, todas as nossas músicas têm que ser colocadas nas nossas vidas na vida do povo brasileiro agora. Ótimo, obrigado, Enilson. A gente não pode correr o risco de ter mais 4 anos disso, senão eu não sei para onde a gente vai. Né? É uma coisa horrorosa. A gente não pode nem pensar uma coisa dessa, a gente tem que arregaçar as mangas. Acho que uma das maneiras da gente arregaçar as mangas, agora já até passou a fase, né? Mas cresceu muito o número de eleitores, né? Tiraram bastante gente tirou o título, né? Jovens, principalmente, mas a gente está com uma esperança grande que a maioria dessas pessoas que tiraram o título agora foi para fazer essa mudança. Mas também a gente tem que ter a percepção que pode também não, pode ser que essas pessoas também sejam induzidas. A gente está com uma luta também com as fake news, que foi um grande vencedor do,
das eleições passadas, né? Aqueles grupos de WhatsApp horroroso também, né? Então está todo mundo tentando combater isso, mas eu acho que é isso que o Noyoto falou, a gente tem que manter esse contato humano, assim, falar com as pessoas mesmo, assim, falar com a pessoa der uma abertura, mas a gente tem falar sem afastar também, porque às vezes a gente fica tão inflamado, né, que a gente fica de tal forma quase se refletindo neles, naquele tipo de discurso raivoso que eles têm. Né? Então, a gente tem que fazer um processo de pensar como fazer isso e de forma muito amorosa, porque, no fundo, nós todos estamos no mesmo barco, somos brasileiros, né? Muito bem. Isso aí, isso aí. Nós somos pelo amor mesmo, a gente vai por esse caminho, né? Eles vão pelo ódio e a gente não vai pelo ódio, né? Adeus às armas. Essa eleição era a eleição. Ela pode ser a última eleição. É decidir entre o processo civilizatório e a barbárie, né? Eu queria que o meu querido Leonardo falasse já vai um pouco. E já vamos ter muita resistência, porque mesmo se vocês pensem bem, se o Lula ganhar, a quantidade de coisas que vão acontecer para poder frear qualquer mudança que o Lula queira fazer de novo, frear qualquer política pública de proteção ao Brasil, isso tudo vai ser muito perseguido. Então, a gente... E a gente ficou meio adormecido depois de 2013, né? depois da saída da Dilma. Não sei se vocês sentiram isso, mas a gente ficou meio cansado de ir para a rua. Muita gente, quando faz uma manifestação, é uma manifestação de poucos números. Assim. Então, a gente tem que começar também a tentar resgatar isso, assim, para poder ter o apoio. Mas é difícil também falar isso, porque a gente está falando de um lugar também um pouco mais cômodo, né? Tá existindo uma miséria muito grande no Brasil, que a gente não tem nem... Então, a gente tem que tirar essas pessoas. Eu tenho lidado bastante com isso. Toda semana a gente tem contato com pessoas em situação de rua, mas eu acredito que a gente vive já um momento mais adiante, que é um movimento de... Eu vou terminar, Leonardo. A gente já está num outro momento, né? Eu acredito, sim, que a gente vá derrotar esse fascismo definitivamente. Eu queria pedir ao Leonardo que falasse um pouco aí do Repensar, falasse do aplicativo, né, que foi criado da TV Repensar, e que você desse o like para a gente. Olha o Leonardo aí, o meu querido. Tudo bem? Tudo bom. Só estou falando porque o Madeirada já está na outra live, e eu tenho que botar ele no ar também. Tá certo. Então, nós temos um aplicativo no celular, que é Rádio TV Repensar, que facilita muito, né, ter um produto de qualidade, né, uma conversa de qualidade com dois cineastas brilhantes, como o Rogério e o Noilton. Né, e a TV Repensar agradece muito a presença dos dois e do Paulo, né, sempre presente aí. Né? É isso aí. É isso aí, obrigado. Gente. Um grande abraço. Beijo para vocês dois. Beijão para vocês dois aí. Gente, obrigado por vocês estarem com a gente, tá? Obrigado. Um abração. Até a próxima. Até a próxima. Lula lá.